I'm not afraid to die.
Está, é coach, é jogador, é coach, é tudo. Vai sempre em frente, caralho, bora chinelo. É o Mourinho do COD. Isso e passar a maior parte do tempo morto. Mas são todas mortes estáticas também. Ah, dizer. Pronto, desculpe, não tinha percebido. Não percebes nada. Volta-se o burro, meu caralho. És mesmo burro, foda-se. Foda-se, caralho, meu, puta que pariu, meu. Andei na puta da escola, não sei para quê. Vai esse edifício aí. Bora, salta sem medos, caralho. Vai, cara, sem medos. Atira a tomada. Dá o peito às balas. Vamos aos zombies. LMG mais fechado. O gajo foi o saído, puto. Aqui é nunca. Não me digas nenhuma. Vai, já podes ir buscar, vai comprar. Deixa-me pensar aqui mais alguma coisa. Eu estava lá contigo no bar. Ele agora que tem merda. Apanhar outra arma que é melhor. A outra ele que riu nas bolas de dragão e que se pito sozinho. Essa, já, essa é melhor. Marca para ti. Olha, eu estou sempre procurado. Vais pegar aí. É pá, não interessa, bora, vamos okay. Salvar. E a mara de chumbo aqui. Não interessa. Temos aí jogador. Com a Rose. Kinder Rose, cuidado. E o Mila é fechado. Alô! É aqui, olha aí. Não, não fala. Not Queen, my canal. Agora sou mad. Sou mínimo também. Olha, vou para ali. Anda, anda até comigo, onde eu marquei. Ali. Piorou. Vai, vai. Ali, onde eu marquei. Bora. Já tenho um cluster. É uma sniper. Às vezes vou correr para os vidros e eu bato lá com a cabeça e bato logo para trás. Foda-se. Outras vezes partem-se logo. Acho que se gostam deles, partem-se. É como um capinho. Eu não gosto de cenário. Mas não gostas de nada. Parou aí! Isto parou. Parou aí! Todas já loadouts? Já. Todas? É, ainda rápido. Because we had a bet. Yeah, it's nice. Se eu é? Não. Olha, está aí um gajo a descer. Who is COA? Who's let the COA out? Who? Who's let COA out? Who? Who let the dogs out now? Who let the COA out? Who? Who? Olhem aí, olhem aí, estão a suceder o player. Olhem aí. Ué, pois ele confunde-se e já não sabe utilizar as macros em condições. Estão a aterrar gajo aqui em cima. Dois, estás a ver como é que é? Puta-se. Então. Estás a ver como é que é, granadas? Eu estou a ver. Behind. Olha o gajo, eu estou de sniper, não acerto o único tiro, mas o gajo ao longe está a disparar e a acertar-me, na boa. Eu estou a ver, quanto mais.
Ele está aqui nesta janela. E já não tem shield. Lá do fundo, a disparar e a acertar. Isto é, é ridículo. Já sei porque o da nossa equipa está lá. Estás a ver como é que é, bebê? É assim que se joga, caralho. Oh, olha, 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 olha. Já estou no chão, ó, bebê. Vocês faziam um belo para. Esta puta que pariu. Ah, bueno. Outro lado. Um gajo. Não marca uma armor e depois não tem nada. Também não acredito, foda-se, eu ainda matei 4 gajos, caralho. Nós? Já estás a diminuir, um bocado eram 7, já vais para 4. Got gas inbound. Safe zone relocated. An enemy team is hunting you. Como o rato está acelerado para caralho? Mas este jogo está sempre a ter sensibilidade. Aceleraste as macros. Oh, amigo, eu não sou como tu. Não preciso dessa merda. Eu também não. Pois não. Até que já foste banido várias vezes. Mas não foi por isso, deve ter enganado, deve haver alguém. É, deve ser enganado. É, enganado. Deve ter enganado. Não. Move your position. Move your position. Why? What the fuck? Why? O que é que está a passar, é? Why? I don't know. Foi. O jogo começou a marcar sozinho. Posições. Cheater. O jogo está cheio de cheaters. Foda-se. Estou ainda agora. Estava a olhar para o Patrick e de repente começou a aparecer a minha merda no outro sítio. Nós estávamos a jogar, agora estávamos a ouvir gajos a falar em brasileiro. Yeah. E foi o que eu disse. Porquê é que o meu jogo está a falar brasileiro? Yeah. O senhor é de brasileiro. Exato. Não. Não, isto foi outra coisa. Isto foi outra coisa que se passou para aqui. Opa, tio, está sendo assim, dá para o 2 Max. É fácil. Isto vai acabar onde o Patrick gosta. Epa, Patrick. Sim, Patrick. I know, I know. Esta merda, esta season para acertar, acabar os gajos só estão a fazer merda. Ainda quero ver o vídeo, como é que está a acabar? Vamos para baixo. Vamos para baixo, estás a subir? Bora. Mal, estás a enganar a gente. Então. Eu estava a ser procurado. Foda-se. Os gajos também estacionam mal os veículos, pá. Se é para fazer merda, vou começar a fazer merda também. Mais ainda. Se eu for banido, faço uma conta nova. Sá foda. É, exato. Sabes que se for banido, ficas mesmo sem o jogo, não é? Ah, fico só sem o Warzone, caralho. Não, ficas sem o jogo todo. Ah. O quê? O que é que foi? Ele quer cheitar, que é para perder o jogo. O Whiteside Sniper, Where's the dog now? O que é que está a passar, meu? Estou a dar aqui este sniper aí, não faz nada. Oh, João, down. Não era para saltar agora. Uou. Era agora. Quer ser o primeiro a chegar lá abaixo e morrer. Foda-se. Are three their site? Enemy UAV over here. Não, isto está uma merda esquisita, meu. Muito esquisita. Opa. Um gajo não nos consegue acertar, meu. O gajo dá o tiro e não faz nada. Olha, um já foi a voar. Está um do lado esquerdo.
A boas foder. Fechaste a porta ainda, não foi? Marking targets, you cleared off. This is Striker 3-1, good cop. Strike inbound. Não acerta, meu. Porra! Pôs eu dentro da casa, morria. Oh, Fábio, não começa. Que se foda, bora lá. Este gajo não dava perdido. Uai. Oh não! O gajo virou-se automaticamente, meu! Eles estão a ver, meu! Não estou jogando. Estão cá dois. Não, esquece, esquece, esse gajo não estou a jogar limpo. Deixa depender se era Luna. Tem o quê? Hã? Hã? Oi? Não ouvi nada. Hã? Mas não, ganha o outro lado, hã? E o que queres que eu faça? É para ganhar também. Eles estão a ver, não. Os cabrões estão a ver pela parede. Será que eu ainda vou conseguir voltar? Já. E está-se a passar uma merda muito esquisita nesta partida. Fogo dá, estou vendo? Fishing fest! Foda-se! Olha isso! Foda-se, filha da puta, meu! Isto havia uma merda escrita com estes gajos, com esta equipe. Really? Eles estarem à janela e estarmos todos a esperar nos gajos, os gajos não irem ao chão nem registar os itens, meu. Foi muito esquisito. Olha lá, tu ainda não tens. Foi aquele gajo que eu estava a esperar que estava ao teu lado, eu dei para o quê? Não. Um carregador no focinho de M16, meu. O gajo parado, meu, levaste isto sniper, não fazia nada, meu. Quando cheguei. É que nem registava, meu. Fogo. Pá, despacha-te, caralho. Eu também já fiz o M16 agora. 3.300. Ah, sabes dizer. Olha aí à tua direita uma caixa. É quando as armas começam a matar muito, eles fodem as armas. Isto não tinha a ver com as armas, estava ali uma merda muito esquisita. Para já foi eu estar lá em cima com o Patrick e começou, o meu jogo começou a spotar para sítios sem mais nem menos, sem eu carregar em nada. Não percebo. Vai lá acima. Olha, não me tens a dizer como é que eu hei de jogar. Foda-se, que susto. Tem que ter um papel. Papel nata. Papel. Papel nata. Agora vai pode aí ser, à frente. Ser, manda. Vai aí à frente. Vai, vai. Tu estás sempre aí à frente, meu. Olha, vem um jeep. Vou entrar pela porta. Olha o gajo a virar-se automático, é mesmo. Olha, vai fumar um cigarro, que é melhor. Ah, por acaso não. Por acaso não. Eu vi o outro. Está difícil. Agora que te chustar, está tomar um feio. Agora eu estou mal. Os outros vai com medo de espelho. Vou lá quando se vai, nos chegar no canhão mesmo. Olha, vocês sabem o que é que eu ganhei? Está a chegar, está a chegar. Não tem as coisas eu não. Eu não sei. Está a chegar. Está a chegar. Vem para as, vem para as. Vem para as. Ah, um bisschen rosa, não é mais? Já. Já, como é? Das verleiht Flügel e dann gewinne ich. For the win. Again, let's go, Patrick, let's go, CON! Cala-te, caralho! Não estás na nossa parte e cala-te! Só tenho que baixar também o volume, caralho, foda-se! Este era bom! Este era bom! Chemical! Red Bull win and we are win! Oh, we are 3, oh, we are lead!
Olha o Fábio, boas, for the win! Behind, behind! Boas! Hi! Diz? Eu não ouvi ninguém, mas está tudo a dizer aí. Eu também não. Olha lá, olha, agora não consigo sair do avião. Oh, foda-se! É o teu, João. Esta é merda minada. Já! Ai, que brutal! Já está minado, foda-se, vou-me suicidar na água. É com mais honra. Manda dar um spring board, mira, eu vou virar porque vou experimentar se passa com fome. Oh, moleque, ok, ok. Não percebo. Tem que mexer outra vez na possibilidade da rádio. Foda-se, eu não percebo isto. Fuck. Ok, vou cair no título. Cala-te, não jogas, está calada. Lá se fala as imponências, um gajo nem te ouve. Olha, e quando. Já, já te sabes o sistema. Devia dar-me uma banda assim. Caralho. Fucking cluster, é. Oh, Sandra, agora é para jogar a sério, é nada de brincadeira. Ah, fiquei sem balas. E pronto, já morreu atrás. Ah, caralho. Quero o diablo. Quer dizer, está calado. Olha, o Forda está em promoção na cima. Hã? Não ouviste? Não. Não repito. Então, Fábio, o que é que tens feito, caralho? Não tens aparecido nenhum caralho, foda-se. Ele não gosta de ti? Claro. Exatamente. Oh, tá com fogo. Tenho mais que fazer. Epá, eu não queria cair no telhado, mas porquê? Aqui é Zafano, alles. Vamos para depois por lá. Já estou, já. Ah, está a dizer que o Forza está em promoção na cima. Mas eu agora não posso. Ah, mas queres o diabo. Eu também quero o diabo, mas o diabo é só para dezembro. Ah, não sei nada, mas queres o diabo. Também quero o diabo. Agora, agora. Oi? Quem é que não quer o diabo? Tua prima. Lá está a prima ao barulho. Mas não pode. Our team's in a safe zone. Mas hoje estás assim? É só depende do CEO. É. Foda-se, pô, batido! Está do contra hoje, foda-se. É pena, não consigo matar ninguém, mano. Não sei o que está a passar hoje, mano. Está uma tropa de elite, estamos a apanhar do caralho, mano. Foda-se. Patrick. Ja, ich wurde von oben K.O. geschossen und dann runtergefallen. Sanitator! Jetzt jemand auf dem Dach oder nicht? Ja, ein ganzes Team. Ich hab zwei gemacht. Ich wollte gerade Dings kaufen, deswegen. Was der kaufen? Was ist euch? Mentiroso. Ich wollte gerade Lodi kaufen. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Aber dann geht ihm direkt zum Lodot. Der Hugo, der Miller ist auf dem Dach. Ja, das ist noch leer dahinter. Du, ja? Komm jetzt, okay. Ja, komm, ich da weg, caralho. Pronto, começa lá a festa. And there. And there. Eles assustam para caracas, pá. Enemy precision airstrike. Shake it off. Onde é que vem os aviões, caralho? Anda para o pé de mim! Ai! Ai! Eu disse para vir para o pé de mim, foda-se! One down! Corre! Two down! Aqui! Caraças, pá! Espera! Esta porra que entrou! Ah! Que caralho, meu! Não falham tiros, meu! Porra! Thank you, Don! Sobe cá para cima! Aqui onde eu estou, atrás.
Tá bem, tá bem. Só aí que eu estou na porta. Calma. Vamos ver que isto hoje não se pode jogar, foda-se. Está difícil? Como estou, ouve-me. E vem aí, gajo, cuidado. Onde é que estão em 3 em 5? Como é que está aqui, mano? Isto nenhuma. Olha, um morreu agora. Espera aí. Até um morreu. Não percebi. Vem um gajo. Deu uma indicação de um morrer e não contou-me. Nice. Estava ali um gajo que eu deitei e o gajo por acaso morreu. O gajo está mesmo aqui ao pé de mim. Uou, ok. Oh, foda-se. Diga. Ih, acabei de subir, meu. Oh, não, foda-se. Isto é impressionante, meu. Definitivamente. Matei o gajo. Está morto. Eu mal cheguei ali acima a tirar mochilos. One knock. Toma! E tanto gajo nas mãos? Fuck. Fuckers have been targeted. Opa! Filha puta. Não, mas eles acertam na boa. Ah, fuck. I'm coming, Patrick. Matei. Give me your hand. Eu estava a chegar, pá. Olha para esta merda! Desculpa lá, meu. O levantei-me e levou logo o headshot, meu. I come along, give me your hand. No. Down. What the fuck? Another. I'm down. Não, repara nesta merda, U. Mandei gajo ao chão. Esqueci munições na M16. Estava com a sniper na mão. Dei um tiro a queima-roupa. Registou e não matou o gajo. É fantástico. Ah, die landen jetzt alle da. Quando chega a sexta-feira, o fim de semana. Hast du nicht gesehen? Nee, zu spät. Der Staff die ganze Zeit hat auf dich gezielt. Nee, viel zu spät, ich hab viel zu spät gesehen. Ich war auf die Munition, ob ich viel Munition hab. Ih, caralho, tu. Vocês também não esqueçam uma coisa, nós temos 3 por 4. Ora, anda cá para cima, anda cá para cima, que mais gajo. Gegenfia. Sim, mas foda-se. Uma coisa é estás 3 para 4. Tens um a menos. Outra tens coisa. Sempre uma mais. Tens sempre um que está a dar tiros do lado, ou caralho, com um gajo não consegue. Estás a esperar nos gajos. Os gajos não nos fazer não, efeito nenhum as balas. Foda-se. Se não tem a ver por estar um a mais. Ou estás escondido debaixo. Olha, quando estava a levantar o Patrick, eu estava escondido. Estava deitado aquele tempo todo. Quando levantei, ele veio logo um headshot. Todos os gajos estão a apontar para lá, tu metes a cabeça e fala... Opa lá, uma coisa, eu estava afastado de vocês, caralho, não venhas com teorias dessas. Não, mas eu mato muitos assim, os gajos cada vez que levantam a cabeça e levam 3 tiros no sínio. Foda-se. Desculpa, quando o Patrick caiu eu não estava. Era mais provável estar a olhar para esse lado do que estar a olhar para o meu lado, caralho. Eu nem acredito que é que este gajo me acabou de fazer, meu, a sério. Fala merda, se tens lá 4 gajos a apontar, algum deles está a olhar para ti. Foda-se, quando estás deitado, atrás do muro não estás a olhar exatamente para aquele sítio. É que foi oh, mal eu levantei, man. Jesus, Alter, ein riesen heftiger Unfall. Schick dir das jetzt mal per Messenger, ja? Olha, eu queria algo assim, como ele está aqui. Ele levou um one shot na cabeça, morreu logo. Now I drink the Red Bull, we are win. Hã? Faltava matar 15 zumbis só. Foda-se. É uma zona boa. Matar. Ainda consegui lá matar 6 gajos. Além dos zumbis.
pariu, meu foda-se. Vou fumar um cigarro, eu preciso de nicotina. Caralho. Anda, jogar, anda, papai, nós. Ah, vou pôr o meu flip no corpo das armas, pode ser que me dê sorte. Olha para esta merda, meu. Olha, este gajo nitidamente está a usar alguma merda. Está a agitar. Nitidamente, meu, foda-se. Então a merda da mira estava coladinha ao meu corpo e sempre a seguir, para que lado eu fosse. Dá-me teta. Não. Está complicado, esta merda começar. Os saltinhos nessa prova de bala, meu. Oh, outra vez o cabrão. Olha, mas outra pular, não. Ah. Oh, agora a mira dele já não fez aquilo que estava a fazer há um bocado, caralho. Começa com 34, caralho. Eu estava agora a dar tiros num gajo, o gajo desapareceu. Se calhar saiu. Já, saíram dois. O gajo estava a dar tiros, desapareceu. Mas eu vou para o mesmo. Ok, vai ser, não sei. Isto não começa? Falta a Luna. Anda, Luna. Queres vou deixar o João sozinho. E então? Queres vir e diz agora? Já terá super lindo. Mas não era para ela vir? Não. Já tinha entrado. Queres vir? Não. Então tu não dizes nem que sim nem que não, não falas? Exato. Mas eu aceito. Foda-se, eu queres vir? É, diz agora. Silêncio. Um silêncio absoluto, ninguém ouve nada. Já vi desculpas então. Melhores. Já. Ai, está a dar erro, não posso ir e então. Tal. Olha. Convite, aceita. Olha. Agora nem chega lá ao pedido, vais ver. Agora nem vai lá chegar. Não, a melhor foi no outro dia. Perguntámos, quer jogar connosco? Ah, tá bem, pronto. Se tivesse ser, ok. Exato. Sacrifício, foda-se. Lá tem que ser. Agora aqui pela equipa, pronto, está bem, vá. Eu tiro para cima da granada. Oh, Sandra. O que é que isto hoje não tem mais nada de fazer? Mesmo. Oh, olha, passamos a ter o Predator. Agora somos 2, 4, 6. Oh, Sandra! Ah, eu estou a ver se... 6. Oh, Mila, sai do... fala do jogo, meu. Então. Hã? O Antão fez as compras. Vem daqui a bocado. Leitão? Leitão? Bro. Vou-me suicidar, foda-se. Ou okay, dentro de água. Outra vez? No way. Black. Não vais a tentar matar gajo com ela. Bem, bora lá. Vamos, bora. Foda-se, não é sério.
Desculpa, então ele trata-te mal e ainda estás-lhe a pedir desculpa. Foda-se. Chuva de gorda, feia, cadela. Bote, nuva. Estamos com piadinhas, né? Estamos com piadinhas. Nem acredito. Tratas mal a mulher e olha. Olha, amanhã diz eles para levarem as fotos, que eu já não vou levar fotos. A merda fugir para os fones, ela era a primeira. Ainda por cima é chantagista, hein? Ah, agora joga lá sozinho, vais ganhar. É, agora vais matar 7, 9 e 10. Não. Uai! E qual? Não. Okay. Azul, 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 azul. Não, estamos todos a falar em equipa. Foda-se, não morri. Agora sozinho é que eu vou ganhar esta merda. Foda-se, não tenho. Não tenho apendicites atrás de mim, ó caralho. Vês? Sempre para tratar-te mal, hein? E tu estás sempre a defendê-lo, e ele sempre a tratar mal. Começa a pensar duas vezes nas amizades que tu constróis. Gorda do caraças, parece um porco voador quando vai de paraquedas. Cala puta da matraca, pá. Quem não joga não chispa. Vai, não, vai. Eu nunca tinha visto um porco de paraquedas, agora já vi. És tu. O hipopótamo também nunca tinha visto. Vai jogar dominó, vai. Chopa down. Flugzeug? Ich hab den einfach mit einem Raketenwerfer gefunden, hab ich den abgeschossen. Der hat aber leider noch Schiff. War da jemand drin? Ja, aber der hat nur Schiff weg, der hat vorher ausgeschrieben. Ja, scheiße. Müsste aber jetzt hier hochkommen. Agora é que tu vais ganhar isto, Joe. Tava um gajo no helicóptero, ele só partiu o escudo. O gajo se fosse do helicóptero. Ah, der ist schon weg. Vamos ao túnel? Túnel. Tunnel. What the fuck? Tunnel. Tunnel. Eu não sei onde é que é o túnel. Eu já segue-nos. Onde é aqui? In the dark, I'm angry. Please, Miller, give me your head. Hã? What? What? Wieso nimmst du meine Sache? Why? Why? Ah! É meu, lembio. Cuspido em cima, é meu. Enemy UAV overhead! Que é da melhor forma. Ai, puta de estupidez. Obrigado, tá aí. Oh. First floor. Oh. Oh. Yeah. Hello, boys. Hello, girls. And girls. And boys and girls. Oi! Onde é que tu vais? What the? Aqui. Onde é que tu já vais? Pois, oh, menina, é cá para trás. A jogar a equipa. Aí, não estás a jogar com o senhor, isto é para jogar a equipa. Atenção. O gajo vai me matar, olha, que foi você. No, nossa, então tu só afastas de nós. Ele foi para aí, olha. Está aí, fugiu. Fugiu. Então, mas onde é que vocês andam? Anda, olha aqui. Então estamos ao pé de ti. Anda, vamos para cima. Eu vou dar um tiro. O gajo está cá para a frente, a abrir a porta. Escadas, Luna. Careful, Petri. Where? I don't know. Ah, ok. I'm listening the door open. Enemy RCXD detected. Wait. Anda. Faz. Behind. Here, Patrick. One dead. Oh, another. In my back. He's inside. No, he's going to the left side. Down, dead. Okay. Going to close the door. Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Estás a voltar? Cuidado, vem um carrinho. Car! Estou sem os fones. Where? I don't know. What? Fuck. Estou sem só nos fones. Why? I'm scared. Oh, ok. Here, by me. What? Yeah. Olha. Quem é que passou por mim? Fui eu. Ai. Quem é que passou por mim? Foi um gajo. O da bala ou o gato? Ai, não. Hé? What the fuck? Tá bem o inimigo, Luna. Hã? Fui eu. Olha. Olha. Fui eu. Ok. Behind? Foda-se, caraca. Tô nervosa, pá. Calma, respira fundo. Olha, cuidado, os aviões. Nossa, é. Mine. Down. Front. Ah. Olha. Onde vou? I don't see it. Front of me. Good low. Ai, desculpa. Sorry. É o que eu digo, mano. Eu não percebo. Eu levanto-me, já estou lá nos fornos. Ninguém tem granadas? Tenho. No way. One is down. Careful, Patrick. Careful. Wood saltou. Careful. Dead. Yeah, the end is a spoon, the end is a spoon. Agora já tem granada. Oh, porra. Play, it's so beautiful. Oh, that's what I'm saying. Ali mais um. Epa! Falta um pouco. Behind! Caralho! Eu estava-me a passar, meu! Eu não estava nada a perceber quem é que estava a passar aqui a porta. É os zombies. É os zombies, olha. I need plate, I don't have plate. Me too. Left side one. Bye bye. Bye bye. Mas pô, vamos. Ah, fuck! On the two, on the um cá em baixo. One. Whoa. What the fuck? Fantástico, mine is em cima da torre. Explicado, vamos lá. Got gas moving in. Wait. There's Vic for now. Está limpo cá atrás. Tipo, vamos ter que sair daqui. Yeah. O doutor já foi? Já? É, foi um Tom is back, não é, Pati? É, é só um Tom. Já saltou. From behind, one. Two. Oh, shot.
Three. Não, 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 não. Eu mal virei a esquina, já lá estava a disparar. Olha à esquerda, ou. Exato, já está na placa. Weil da oben ist einer gekommen, hab ich schon gesagt. Nein. Da ging er. Tirou um shield, caralho. Eu tinha praticamente. Praticamente tinha ouvido de parada. Ja, das ist der, der mich eben schon mal getötet hat. Schön. Wo ich gesagt habe, da kommen drei von hinten, Arschloch. Aber ihr nicht geantwortet habt. Ja, ich habe drauf geschossen. Nein, so hab ich gedownt. Nee, ihr wart ganz woanders, wo ich das gesagt habe. Also nicht jetzt gerade, okay. Caralho. Estou com os dedos esperando o gajo vinha de paraquedas e o gajo decidiu suicidar-se. Só para não me deixar que eu me matasse. You don't kill me, I kill myself. They're targeting me. Enemy soldier incoming. Stop warming up. Stand by for deployment to the war zone. Essa merda C4 é engraçada, no PC demora para a caralho ativa, nas consolas é rápido. Ah, se fores a correr com o balanço, tiras mais longe, sabias? Sim, isso é normal. Eu sabia dessa. Eu já achei para atirar aquela merda boa de longe e eu foda-se, como é que eu já fazia aquela merda? Eu tiro aquela merda que é mais à frente. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. I'm on that attack. Do Mark. Azul. But not the walker. Não! Não! Roubam, foda-se. Ainda agora joguei. Ainda agora joguei. Joguei contigo. Nada. Patrick, behind. Yeah, you are behind. Olha, eu não tenho arma, vocês. Tenho aqui uma arma, se quiser. Mela, give me your money. Mela. Hello? Mela. Hello? Mela. Hello? Your money. Huh? I need your money. What?
Give me money. Money, money, money. I don't have money. You have some static in your micro, man. I can't even hear you. What? Give me your money. Huh? Foda-se, vamos falar os outros. Anda. Essa máscara interessa. Ya, vem lá. Vem lá. Estás onde? Estou a chegar. És sempre o último, bro. Foda-se. Então? Oh, pensei que um gajo ganha. Oh, yeah. Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Não, fica no fumo. Dá bónus. Granadas, consegui ativar aquilo sozinho. Desculpa, fiz streaming e tudo da altura e que ativei estava a fazer streaming. Quer dizer, comigo não faz streaming. Eu só fiz só para ter uma prova que estava a conseguir. A sério? Já. Yeah. Ah, pois é. E o que é que fizeste mesmo? Diz-me lá. Fiz nada. Espera aí, posso falar? Não. Aquilo não deu nada. Aquilo. A única coisa que aquilo deu é. What the fuck? Aquilo que está a máscara que vai dar poder, uma máscara dourada. Aquilo do torrete não deu mais nada. Só isso? Não deu mais nada. Não me deu nada para os mísseis. Os mísseis é com dinheiro, caralho. Não, os mísseis é com cartão. Não, os mísseis tens de ter dinheiro para os comprar. Não, os mísseis tens de ter um cartão vermelho. Sim, mas tens de ter o dinheiro também. E o dinheiro? Não, não é preciso dinheiro. É, é preciso ter uma quantidade grande de dinheiro. É preciso, senhora. 20 mil. É preciso o dinheiro e o cartão. Uhum. Ok, pronto. Então não tenho a certeza que não fizesse a merda. O que os zombies te dão é um cartão azul para abrir a caixa, mais nada. Os zombies dão vários cartões e um deles é acho que o cartão amarelo, caralho. Depende, se for uma entrada por trás é vermelho. Depende. Jesus, mano. Oh my god. Como é que estes gajos ficaram assim tão rápido? Uma bullfrog. Oh, bates de FFR no focinho. Eu não sei, as armas hoje não estão a matar nada. Na ilha. Olha, as minhas estão. Tá bem, já sabemos como é que tu matas. Ah, ah pá, lá estão vocês. Não, tu estás sempre a gabar, meu. Ninguém te perguntou nada, estás sempre a gabar. Estou a dizer que as minhas matam. Não, tu estás sempre a gabar, que é diferente. Ai, ai, ai. Thank you very much. A minha vida não é muito perto. Apanhar uma arma sem espetacular. E agora vou fazer outra vez os zombies. Again. Alone. Não estejas deprimido porque eu deixei os outros. Ah, estás a falar para mim? Então, pois. Ah, pensava que não. Era pensar que era para a tua equipa. Ok. Good job. Take it easy, take it easy. Another. One another, one another. Where? I don't know. First floor, inside. Now it's I got anger. Single shooter. Target mark, send it. Hostile dropping into the area. What? This is loader 2-0. Good copy. That's a strike away. One is down. Thank you. Filha da puta, meu. Can I land on my spot? I'm shot! Fuck! Isto está a correr mal hoje para caralho, mas foda-se.
Ah, para quê? Hostile spotted. Oh, mudei essa arma porque eles já nerfaram essa arma. A última atualização eles já nerfaram a arma. Gasto, como? Oh meu Deus! A tua munição para mim? FFA? Nee. Da kommt einer. Ah, gegenüber ist einer, ja. Ich hab keine. Hab ich Sachen. Ja, viva Luna, escondidinha. Ich hab keine Munition. Du hattest eben 150 Schuss. Ich wurde gerade von vorne angeschossen, Patrick. Eu não percebo, as armas deles param e não falham tiros. Sabem jogar? Aprenderam o seu, é caralho. Ah, ok, está explicado. Foda-se. Oben auf dem Dach. Porra. Ich, como é que é possível? You're the last one in the game. Finish the job. What? Puta, tem a mira na cabeça do gajo, meu. E agora, se tu os quiser, vou ganhar esta merda. Então. Então. Sai do caralho hoje. Ah, peraí. Mete o grande. Yeah, mete já. Foda-se. Isto hoje está mesmo impossível. Isto quando chega o fim de semana, meu porra. A ilha fica insuportável. Ah, pois é, meu filho. É o seu é que está aqui, caralho. Ata com o caralho. Para de acabar, foda-se. Não, João, tu não te cansas, meu. De ser bom, não. Não, de falar sobre ti. Pensavas que és o melhor gajo do mundo. Foda-se. Que champ, este seu é. Este seu é um champ. É o John Cena do Cova. Ninguém o consegue ver. É. Viste o vídeo que o Patrick publicou? Ou uma coisa? Hã? Bye bye! Bye bye! Espinto! I believe I can fly! Ok. Ainda não viste o vídeo? Eu não. Look the video at Facebook. Ele publicou um vídeo e marcou a gente. Direto com a gente. Look the video at Facebook, Bela. Que graça. Tenho aqui nada. Tem sim. Marcado por ele, não. Mas aqui nos comentários sou eu. Tá. Ah, ele me pôs o GPT. É esse? Pois, se meteu esse eu não consigo ver assim. Ah, espera aí que eu marque aqui no comentário. Eu respondo aqui. Já está.
Agora apareceu, não? Ainda não. Mas já está. Foi só às vezes um bocadinho retardado. Sorry. Don't worry. Sorry. Ok. Ok, vamos lá então experimentar a ver se isto melhor assim funciona. Ouviste que eu disse há um bocado, Hugo? Ouvi. A arma que tu andas a usar está nerfada. É a FFR? Sim. Eu sei. Porra, tu estás no 205. Um caralho. Quem é que está no 205? Tu. Foda-se, olha que não me chega a notificação nenhuma. Sério? Mas eu marquei no comentário o teu nome. Como Mas é podes ter escrito e não ter, ter feito aquela cena em azul. Claro, tem que ser em azul porque é o teu nome. O comentário tem que ter o teu nome. Sim, mas vê lá se ele não ficou a branco. Se ele ficou a branco, não... Não, não, está azul. Então não sei, mas não aparece. Ai, o meu jogo foi abaixo. Ele é tão bom que o jogo até vai abaixo. Agora que ias vender essa merda, ó João. E agora? Peraí. Agora meti um emoji. E agora que estava a ganhar esta merda, meu. Foda-se, eu fico fodido, meu. Tadinho. Foda-se. É uma injustiça. Olha, se fores ver o meu streaming, diz lá conexão lost. Conexão lost. Agora queres ganhar isso, meu. Foda-se. Gostei dessa parte, conexão lost. Brasileiro com inglês. Chuchu, beleza. Patrick mencionou-te num comentário. What the fuck, Patrick? Não, tens que ver o vídeo. Eu sei, estou a ver o vídeo. Yeah, Patrick. Ok. No. Já deu. I believe I can fly. Já apareceu. Não. See this? Yeah. Parecia eu ontem a saltar para o meio da morte para ir buscar armas, para o meio dos gajos. Parece os gajos a voar. Pareces? Prontos, agora deve aparecer. Desta maneira, tem que aparecer. Ah, agora sim. Não entendo. Havia de aparecer nos comentários como. Pois, o Zitozaga não consigo ver isso. É que não estava a aparecer. Não está disponível para mim esse conteúdo. Tá. Mas agora consegues no vídeo. Eu acabei de dizer que não consigo. Oh, foda-se. Ah, tu não estás no grupo. Não. Não é grupo nenhum. Não sei. Vamos jogar, mas é. Caga para isso. Vou só buscar uma coisa para ver o Benjão. Ok? É que eu estou a jogar o Benjão. Que nada. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Eu venho já. Patrick? Yes. Patrick? Yeah? Acho que pode ter que ter que ter que ter que Oh! Oi, tipo, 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 oi! Ah, foda-se! Ah, agora eu percebi. Eu adoro só perceber. Oi, tipo, até já! Ainda bem já! Ah, aqui já mata, pronto, está lá. Vá, saltem paneleiros, saltem todos, pá, matem-se. Tem que insultar as pessoas e depois claro morre. Bora, saltem, que isto é tudo meu, caralho. É. Up, up, on the way! What? Up, on the way! Espera aí, só que eu vou abaixar o som ao gajo, que eu acho que foda-se.
Lá está ele a defender, é? Pedro! Oh my god! Foda-se, eu consigo sentir o meu QI a baixar. Foda-se, eu sinto mesmo os números a descer. Vamos aos zombies ou não? Não. Foda-se. Faz um corte, caralho. Patrick! Queres ir aos zombies? Yeah. Zombies? Bati. Quase. Abre o Springen. Devem ser zombies. Uhul! Let's get die! I don't know. Cheio, tu um pouco estás a ver? Olha o seguinte. Isto é tudo meu, sai já daí, caralho. Foda-se. Foda-se já. Nothing here, nothing here. We alone. Ei, não há aqui armas. Não há. What the fuck? Já nos vamos para os outros, o cara. Ah, Patrick! Help me! What? No. One dead. Another. Careful. Ah, what? Zombie, zombie, oh. Patrick. Behind, zombie. Zombie behind you! Ai! Fuck, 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 fuck! Go away, go away! Fuck, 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 fuck! Go away, motherfucker! Come on, Patrick! Bem feita, cabrão, matei-te. Pensas que estás a meter com quem, caralho? É o seu, é, caralho. Foda-se. E agora vou esfaquear aquele bacana que me matou. Agora vai ser. Ei, caralho, filha, que me matou. Another guy, filho. Careful. Yeah, I think he's on the roof. Ah, zumbi. Oh, dead. Oh. In front. Yeah. Shield down. Oh, fuck, another. Fuck. Mas o Patrick está a se divertir. Sort them out or capture the objective. Die, motherfucker. Warum machst du Schluss, Finn? Ich hab nur scheiß Revolver. Hinter dir. Your teammate is redeploying. Stand by. Well? Hab's gehört. Miller, come on, let's zombies. Yeah, it's zombie. Adrenalina, pá, adrenalina. Foda-se. Adrenalina fica para a ilha, caralho. Ah, pá, deixa eu chorar, caralho. Ali é mesmo Patrick. Pra... It's fun. Yeah. What? For fun? Yeah. Yeah. Come on, let's go to the zombies. Oh, fuck. I'm dead. Oh, fuck. Located a supply box. Secure that position. Bist du fett?
Jackpot. Oh, jackpot. Enemy UAV overhead. Vendor marked. Grab that item. What the? Epa! Opa! Zombies. Zombies. Where? In my house. No. Contract updated. New objective identified. Ooh. Contract complete. All supply boxes located. Yeah, okay. You have the shit, okay. Don't cry, Patrick. Don't cry. They are ammo. Indicating waypoint. Oh, já tem. Nem tinha reparado, tinha mais dinheiro. Vamos. Bora do. Não. Já estamos todos. Ok. Agora precisa de armas. Está dentro das casas. Procurar. Patrick, zombie! Where? Here. I kill him. Moving out! No. Yeah, he's a zombie. He's sleeping! No. Ah, okay. Go get that SMG! Small caliber rounds here. Gisels, plates. Oh, I hate this. I have full. With 5 plates. Whoa. Ah, that was so. Fuck. And a pop and mean, Luna. Full team. Yeah. Marca-me, ou se faz favor, marca-me aqui a direção. O que está aqui ao pé de mim. Não, já vi. There are too many zombies. No. What the fuck? No, living people. É que eles mandaram um EV. Yep. Thank you. Anda. Já estão na caixa? Marque um sítio. Já estão na caixa. Fuck. Só sabe. Já mandas, metes o loadout, não? Claro. Então vocês vão ao loadout? Estão lá. Estão a entrar nesta casa. They've stripped the place. Two guys inside. And more coming. Yep, there's another one. All of you. Oh, there's 4. Oh, I'm sure. Yeah, I'm sure I'll look up. Yep. Another one. Where's the door? Oh, I'm very lucky. Me too. Run, Patrick, run! Yeah, I'm on the run for your life. Run away, isn't it, Patrick? Fodes. Run behind. Eles vêm atrás do Patrick. Vem? Vem atrás do Patrick, vem atrás de gente. Não direito, vem ninguém. Pelo direito. Então, perderam. Ok. Acho que mandaram foi os aviões. I need ammo.
Ok, vamos avançar para o próximo. And money for Hugo. And more money for Hugo. Oh, what the fuck? People are here. Careful. É para a esquerda, Luna. I said careful or the bomb. Já que andaram. Opa. Oh, how I many? Money. One. But I top. Don't have moving. Ammo. I don't have ammo. What the fuck? Watch your fucking fire. What? And behind. Pô, das... Pô, essa merda abana pra caralho, não. Behind you. What the... Frag out! Holy shit. I'm going to die. With my car. Zombies! Que é? Não me rosco com zombies? Zombies! Não acredito, meu! Foda-se! Really? Ai, caralho! Tem que ser agora, não? Tá, arma puta que pariu, meu! Aquela que eu apanhei, foi! Aquela, mas matam! Só tem mas treme para caralho! Foda-se. Não tem aquele que se tem que encostar o ombro, percebes? Aquela merda, não? Estava a segurar aquilo só com o punho! Não precisas ter a cena do ombro. Basta seres um grip e condições e já seguras a arma. Mas não tens, naquela não tens. Mas estivesse a dar assim bolsos, 2-3 cada vez. Foi o que eu fiz para o outro, para matar o outro. Tive que ir controlando, senão um garalho. Ao perto é muito boa. Assim, ao longe é mais complicado. Oh my god. Who let the CUA out? Who? Who? Nem fala. É tipo os zombies. Zombie. Come on, Mila, superstore. Yeah. Eu nem acredito. O que é que foi? Ganhaste isso? Nada, não. Continua lá a jogar. Ganhou a merda. Qual ganhou? Yeah. So wanna fly away. SUA. Yeah. Like a virgin. The Miller, yeah. What? É capaz. Tu nem quando foste ao Pro das Rins e andaram-te lá a fazer festinha, já lá levantou, quanto mais. Tu nem quando foste ao Pro das Rins e andaram-te lá a fazer festinha, já. Tem que acertar sempre na cabeça. Basta 2 tiros e eles morrem. Ah, é? Maca! Okay. Zombies! Ei, para o estádio! Zombies! Ah, para o estádio! Eu vou entrar todo! Bela, happy! Oh, zombie! Ah, fuck! Don't shoot me! Motherfucker! Tic! Estás cheio de gajos aí, ia com caraças, isto é mesmo para a morte, ainda para um dos homens. Ih, Jesus. Oh my god. Olha, este gajo desapareceu do mapa. What the fuck?
I'm landing outside. Yep. Alright, lads, let's get it done. Oh. Então, que é isso? Vamos armar em COS ou o quê? Eu quero uma arma. Queres? Procuras. Tu passas pelas caixas, ó. Dá-me uma arma! Tens ali um shield. Ela não quer apanhar uma arma, tu lhe dês uma arma. É, não, eu quero uma arma. Passa com uma caixa. Não, isto é um rocket. Deve estar a pensar que isso é assim, que quer uma arma e já está aí. Meta-se no seu jogo. Ih. Olha! E deixe lá eu jogar como deve ser. Ih. One dead. Good job. Oh, Ed, I'm dead. Again. Not a good job. Zombie. Olha, tenho aqui um strike. É, sabes onde é que podes meter o strike? Ei, sei, Jesus, meu, foda-se. Tu caladinho, opa, ganhavas milhões. One behind, motherfucker. Olha o outro. Fucking bullshit. Então, está tudo? Está tudo. Era para ti há pouco. Convencida. Não sou convencida, sou realista. Schon wieder Schrotflinte, kann doch nicht wahr sein, ne? What the fuck? Pega oh, pega isso. Aí, ah, eles já vêm, ok. Ia para dar o dinheiro, mas eles já vêm. I'll be back. Ei, hey, quer que me chamou a foto na cara? Epá. I'll be back. Baby. What the fuck? What the fuck? Oh, dude. Oh, money. Oh, dead. Oh, bazooka. Oh, Schrotflinte. Oh, Pumpkin. Oh. Foda-se. E o gajo acerta também a mim. Foda-se. Como é que é possível, meu? Oh, mataram. How many? One. Down. I'm down. O que é que se passa com as armas hoje? Que me matam um caralho. Também não sei. Wow. Ok, von hinten, 2. 2 de trás. Foda-se. Estou a batir, nem estou a perceber de onde, caralho. Não é que eu estava a esconder atrás daquela merda e o gajo estava a perforar aquilo. Ai. Caralho, hoje está aí, giro. Ora bem, Luna, o gajo vai para o outro lado esquerdo. Ah, graças. Ora, onde é que o gajo está? Lado esquerdo, Hugo. Mandos rochas, ou cabrão. Está quase a ir para as tuas costas. Esta merda não dispara porquê, caralho? Tu viste? Apontaram e não dispara porquê. Ok. Oh meu, foda-se, estás a brincar. Ao segundo tiro esta merda não acerta. O menino não dispara. Ah, certo. No problem, I'll buy you back. No problem. I have money, I'm a rich man. O dia está comprado. Sandra. Alemão. What? Não viste ele. Já devia estar comprado ao alemão. Está comprado o quê? Já devia estar comprado. Os dois. Já devia estar comprado, caralho. Foda-se com essa merda, meu. Alemão, pois. Já está. Realmente. Eu era fudente. Volta lá atrás, vê lá a merda que fizeste. Sandra, give me your money. Uma arma verde. Vai lá a outra, se achar favor. Esta? Sim, essa é a minha, caralho.
Quê? Luna, your money, your dá money. Dinheiro, dá-lhe o dinheiro. I need tá your grita, money. Caralho, foda-se. Ah, thank you. Don't cry. Ah, não, não. As armas cinzentas são os piores que há, caralho. What? Epá, mas... Oh, no problem. I'm drinking Red Bull, we are ali. Eu vou apanhar uma merda. Sem morrer logo. I can fly. Hugo, bota o plop? Enemy UAV overhead. Oh, Miller, tu vais a morrer, Miller? Ok, Hugo, deixa eu ver, é ok. Vou aqui em cima. Hoje, nem esperas que hoje. Então, está marcado lá em cima. Cadê o Waffle Games? Cadê o Platinum Games? Cadê o Rua, Rua, Rua. Também é, menina. Até amanhã, fica bem. Amanhã. Tchau, Pussy. Yeah. Ok, eu acho que vou ter que trocar o rato não está a funcionar. One in front. Ah, caraca. O que se passou, meu? Pô, do Pio! Ja, galera, der schießt mich von irgendwo da hinten. Da trifft er, der hat 5 Schuss, ich bin tot. Ei, agora descuidem com o caralho do gajo, foda-se. Nem acredito. Estás aonde? Lá em cima do telhado, lá em cima de tudo. Merda. Os gajos. Estão a mandar vir um. Foda-se. Really? Ah, meu. Ah, fuck. Foda-se mais aos gajos, meu. Podem ser gajos. One on the first floor. Vê lá. Estão lá em cima. One here. Não percebo esta merda. Os gajos. Oh meu, onde é que se mete um aimbot? Onde é que se mete essa merda? Foda-se. Olha, anda aí um gajo. Ah, não, deixa-me ouvir. Miller, one here. Indicating waypoint. In this building. Ok. Hey. On the tower. One here, first floor. Ok. And one guy coming to the kill me. Yeah. One in your building. Go away. Shh, shh. Go away. He comes to you. This is a guy from here. Estou com os quadrados da. Abriu a porta, abriu a porta. Ah, vai se foder, eu estava paradinho. Eu estava paradinho. Não me fodam, meu. Tu não és uma árvore, meu. Ah, o outro estava lá embaixo a esperar para mim, meu, sem me estar a ver. Estás a brincar, é? Mas não te a ver no Art de Sensa. Não sei, estás aí. Hugo. Yeah. Hugo. Ich gehe kurz pinkeln, dann bin sofort wieder da. Lass mich laufen, ja? Alles klar. Aber hast du gesehen, Patrick? Der Miller dachte, wir haben Baum. Ah, pfff, nichts. Nur Ratten darf uns in Apoké. Eu acho que hoje o jogo não está a funcionar, seja de forma não, sério, pá, eu há bocado estava a carregar para disparar, ou para apontar, ou uma merda qualquer, essa merda não funciona. Então, nós quando chegámos aqui acima, o gajo começou a disparar, eu deitei-me, e o meu personagem deu um rodopio. Isto está esquisito o jogo hoje. Agora qual é que é o do roto? É este? E ai, ai, Ryan. Yeah. Ryan. Miller. Hmm? You are in this situation yet? Chagaroon. So. Chagaroon.
Oh my god. No, you bitch! No. I wanna fly away. Bitte schön. Danke schön. Sanitäter. Sanitäter. Bella, I need a sanitäter. Das ist Quatsch. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Das ist Zombies. No. Zombie, Zombie, Zombie. Yeah, Ich bin zu schaffen. Ich schaff das schon allein. Okay. Olha, já lá estão a chegar dela e tudo, caralho. Usaste o mouse zu wechseln, weil die haben wir kaputt. Ich habe jetzt 3-4 mal drauf gedruckt und da ging nichts. Ah, hast du kaputt geschlagen, weil du sauer warst? Nee, schon vorhin im Gulag. Ich wollte I have UAV. Bring the UAV over here. No, nobody here. That's a snipe. I like it. Wo seid ihr gelandet? Echt ja am Anfang. Blauer Markov habe ich hier dort gemacht. Ich komme jetzt mit der Maus komme ich nicht ins in die Map rein. Was? Sag mir, wo das ist. Boneyard. Boneyard, okay, gut. Aber Superstore ist voll. Mila, ja, verstehst du? Hä? War der Mila, hat der schon wieder die Zombies gemacht? Was? Nein, wir sind Boni hat nicht gestimmt. Mila, komm on, let's go, loadout, come on. Was? Lodi, come on. Money. Why? I don't know. Ah. When you have a good reason, talk to me. Yeah, our guns. No. I only give money if you need for sanitation. Supply box located. Move to secure. What? Give me your money. Guns. No. You do not need ammo for sanitation. I give you a nurse. Get that for ammo. Oh, thank you. Welcome. Bye. Bye. Ha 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 ha. Bom pessoal, até amanhã. Tchau. Fiquem bem. Já vais? Tchau, João. Amanhã jogamos. Tchau. É o comboio. Dos dinossauros. Mal. O que é que foi? Nada. Está a dizer mal? Não, não.
Hello. Alô. Para pa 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 para pa. Next objective located. Já andaram aqui ou aqui? Foi os zombies. Ó, bolas. Next objective located. Só vi tiros. E o que é que tem a ver com isso? Era o que eu diria. So, ich muss mal kurz hier was machen. Armor, go get it. Optionen. Querem gosso? E vai uma. Querem ghost? What? Sim. Quem tiver mais dinheiro, que compra agora uma caixa de munições. Faz favor. Miller, do you need a gun? Hmm? Do you need a gun, SFIR, full, or anything, car, or bullfrog, or anyone? I need ammo. Ammo? Yeah. Which? Miller, queres uma SPR? Não. Eu tenho as minhas armas. Ah, ok. No, buy the ammo box. Ich kaufe sofort weiter. Ja, wo kaufst du mir sogar? Kaufst du? Ja. Munitionskiste, ja. Da ist andere. Bring the UAV overhead. I'm here. Ja, fica melhor. Para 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 aqui. As minhas. Mostra mais a arma. As minhas. E o que é que tens mais? Sniper rifle here. Não apanhar aquela. Olha aqui. Esta aqui. É SP. SPR, sim. Foi esta que eu apanhei. Agora acabei aqui de sem querer. É uma sniper, não é? É. É isso mesmo. Fica com ela. Da liegt noch eine FFIR, die kann ich auch nehmen, ne? Ja, FFIR. Achso, der meint ist voll aufgelevelt, deshalb. Aber sie hat eine FFIR und eine Kilo, also beides mit derselben Munition. Und die Kilo ja, gut, mit die Trommel, große. Und die ist viel zu langsam. Ja, das ist zu langsam, ja. Okay, I have the ammo box. Shield box. I have 8 shields. Acknowledge waypoint cords. Ich brauche ich auch keine mehr. Okay, noch eine? Ja, jetzt hab ich alles. Es gibt Punkte. Ja, oder braucht die Sandra noch eine Waffe? Ne, die hat jetzt, die hat die FFIR und dann hat sie die SPR. Das ist weiter. Gas is closing in, relocating the safe zone. Ja gut, die kann ja auch eine Bullfrog nehmen oder so, das ist aber super, aber egal. Knowledge waypoint cord. Friendly UAV overhead. Ah, scheiße, unser Bounty ist ein Heli. Okay. There are two guys. Indicating waypoint.
No problem. Nehmen den Turm. Ich gehe gerade da hoch. Mal, que tá? Bounty down. But safety wipe. Here. Helo mark. Pensa que eles já andaram aqui. Armas here. Armor? Onde? Aqui, eu não marquei atrás. Tem que marcar, não? Né? O colete. É meu? Requesting recon. UAV entering the AO. Here. Indicating waypoint. On the top. Contract time expired. We lost the target. Share the key. Two people there. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Blauer Marker? Ja. Yeah. On the top. Also auf dem Dach. I'm in their sight. Alter, wie viel Schaden soll ich denn noch machen? Wie habt ihr denn noch machen? Two people shipwreck, three people shipwreck, but e marcarem para um gajo saber. Era onde ele tinha marcado. Estava a esperar para a porta, para que eles estivessem logo atrás da porta. Está lá o marcador azul, está lá. Só que esse marcador azul está desde que nós estivemos lá atrás. Mas é ali onde está o helicóptero. É preciso mesmo que esse marcador azul estava de onde estava a olhar. Enemy UAV overhead! Isto hoje é aqui dinheiro como caralho, foda-se. Ah, está aqui alguma buy station? Ah, está em baixo. Mas ouço o Pati? Hab-me eine Gasmaske für jemanden geholt. Have eyes on gas, man. Ich vergesse euch eine Auto. Nehme ich und ich nehme jetzt eine Drohne. Ah, fuck. 6, 5, 6, 7. Friendly UAV overhead. Gas. Ja, ich weiß, das ist glaube ich eine Gasmaske geholt. Ainda não andaram. What the fuck? Não. Fecha uma porta, abre outra. Olha aqui, Luna. Primeiro andar. Oi, estou mal a acertar. Fecha a porta. Epa. Aqui ao pé da caixa, aqui em frente à caixa. Em frente à caixa. Vai ter sniper. Foda-se, mandou um tiro, tirou-me dois gelos. Porra. Where, sniper, where? Em front. Epa! That building. Eu não percebo como é que eles vêm com esta facilidade, não, sério. Gas. Dá lá para baixo, Luna, rápido. Gás. Tu marcaste o sniper no prédio onde estavas?
Como é que o gajo me está a ver atrás do caminhão, caralho? Vem, vem, vem. Ah, isto está mesmo infestado este jogo, a sério. One down. Here. Another down. One dead. Another down. Two over there. One down. Vamos armar em campeões, caralho. Vamos em modo daqui ou quê? Já, gasto. What the fuck, meu? One down. E o gajo continua a acertar, é? Estes gajos têm... Eles estão a usar merda. Porque a mira fixa-se em mim quando estamos todos juntos. Eu a fugir, ele continua a acertar a mim. Apenas. One in front. Careful. Ok. Temos de ter cuidado no primeiro andar. No eu enganei-me na pistola. Tu estás a afastar muito, ó Luna. Não estou nada. Estás do outro lado da rua. Eu olho o gajo. E então? Tem máscara? Eu não, eu estou a fugir do gajo. In front? Se for para o lado, lixo-me. Shield down. One down. One over there, down. Dead. Another left side. Oh no, o gás. Dead, another, he's coming. Another, I see. I guess. Gas. Devo ter apanhado aquela merda. Olha as costas, Luna. Pois, eu sei. Eu estou com uma cena de vantagem comum. Ok. Shield plate, Patrick. Yeah. Come, Patrick. I'm here, no problem. Here, box. Thank you. Dash? Yeah. Let's go to the left. Okay. On the top here. Friendly UAV overhead. Mm-hmm. One guy there. Okay. Now it's waypoint coords. Gas, get over gas, there. Careful, gas. Shield plates. Gas is inbound. Marking new safe zone. Down. Okay, ich wollte auch gerade. Ich wollte auch gerade machen. Ich wollte gerade schießen, dann war der down. Ohne Spaß, hatte gerade im Visier. Da ist aber ein anderer noch. Okay, tappert die wieder. Ja, so hinter Gas. Shield break. Another shield break. Oder wei. Das ist so ein Telado. UAV in VAO. Tenho aqui um strike. Die schießt auf mich. Target mark. Strike. Ja. Yeah. Shield break. Good copy. Strike inbound. Whoa. Não vai acertar nenhum, meu. Foda-se. Isto é tão estúpido. Careful, gas. What the fuck? Foi esta merda. Whoa! Onde é que eles estão? Estão no telhado. It's been down. Enemy UAV overhead. Target mark. Beilum, Good copy. Cluster strike away. Cluster. Bora, o gajo está andando outra vez.
Cara, vocês estão muito para o outro lado. E eu vou morrer assim. Vou morrer como? Sorte, mano. Com os gajos lá de cima. Vocês foram para a esquerda, mano. Estão nas costas. Estão no chão atrás de nós? Strike. E novamente não acerta nenhum. Ah, one down. No hits on that run. Enemy UAV overhead. Where is the base station now? Oh fuck. Toma a letra downtown. É para comprar um EV. On strike. Mas agora vai ser fluido. Acho que nunca andei com tanto dinheiro durante um período de tempo como agora. Eu chego aqui e foda-se, eu há bocado como fazer com vocês, no ponto já tinha 12 mil ou caralho. Temos que entrar para um edifício o mais rapidamente possível. Queres ir para esse, para esse alto? Ah, tem um helicóptero lá em cima, esquece. Yeah. Aquele da antena é capaz de ir lá a gente. Dizer que os outros também não são grande merda. Bora para... Ah, eu não consigo marcar. Falta um botão para marcar agora. Foda-se, puta que pariu. Mais que os outros, até a moto da vida. Está a gente no helicóptero. Bora tentar pegar as peixes vermelhas aqui à frente. Ok. Não vais agora a correr, não vais a correr, senão... Estão aí. Anda. Já dá a porta. Há um gajo lá em cima. Estava no Aina. Aina, não? Né. Oh, I got to see you, mata. Aina. Onde é que me chamas? Organizei uma equipe inteira. Ok, volta para trás. É caralho. Opa, foda-se, olha para a família. Ele come one. Fuck! They are pushing. Morri. Oh, foda-se, meu! Dois, quatro, cinco. Estou marcado. Oh, Miller ist tanken. Uff. Ich glaube, das ist die, ja, não, não consigo. É gajo em baixo, é gajo em cima, meu. Hugo, du gehst auf Karte vorne, ne? E pronto. Ja, eu não percebo. Komm, welche. Ja. Ah, mas estou que mata sempre na boa, acompanha o meu corpo e o garalho, eu não percebo. Puta que pariu. É só prosa aqui. Ah, pois. Ia para cima, estava lá gajo. Ia para baixo, estava um gajo. Ia para cima, estava um gajo. Foda-se. Oi, já vi gajo. Está à esquerda. Graças a Deus. Ei! Machst du da? Ich hab Glück, Junge. Du bist voll im Gas, ne? Du bist voll falsch. Was kannst du jetzt noch kosten? Too much pressure. My precious.
Alter, wie viel Damage wir gemacht haben, Hugo. Und du hast keinen Kill und ich hab nur einen Kill mit 1,5 Damage. What the fuck? Ja, sag ich ja, du hast keinen und ich hab einen Kill mit so viel Schaden, die wir gemacht haben. Weil wir die ganze Zeit da gedownt haben. Ja, down. Chill break, down. Baby, I'm going to go to the hospital. Sabes alguma dica? Não. Volta e meia não dispara, volta e meia depois a roda, em vez de andar só um coisa, muda a arma duas vezes. Reiniciou o PC. Yeah, my man is online. Vou ligar logo o outro suporte. O outro rato agora estava a funcionar, só que no outro rato faltam botões, foda-se. Ah, yeah. It's a beautiful day, it's a beautiful evening. Na, na. So, okay. Ups, sorry. Coming home. Nachladen. Order! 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 Order? Ah, onde está o Mili? Eu faço mais este. Yeah. É fim de semana. Mais um fim de semana. Devia ser sempre fim de semana. Hã? Devia ser sempre fim de semana. Oh, não, foda-se, não era isto. Nem por isso. Agora nem por isso. Isto. Para mim. Ei, Jesus! What the fuck? Então. Patrick! What? I'm blind! Yeah! You all need sunglasses! You bitch! Or a sanitator! Porque, por isso é que o Patrick tem uns óculos. Já, eu preciso olhar com o pessoal. Boa, Patrick, há bagunça séries. Leque me chamas. Ich weiß nicht, ich hab das Problem nicht. Oh, Silas can load. Whoa! Enemy soldier incoming. Rocky Balboa. Mana mana. Marca. Mana mana. Mana mana. Battle Royale. What the fuck? Zombies. Ah, Bonia. Hello, ciao. Ciao. Maca, Macarena. Ai. Na. Hey, Macarena. Hi. Oh, one, two, three. Ooh, what the fuck? Too many.
What the fuck? Oh, too many. See? Zombies are the best place. What the fuck? Pronto, agora dá-lhe um brinquedo novo, está tudo fodido. Alright, lads, let's get it done. I need the gun and the shield. And I have the gun and the shield. Oh, lá, será que é do rato ligado ao porto do F3.0? Friendly UAV overhead. Logo a partida não faria isso diferente. Oh. Agora tenho ligado a ligação da frente, está a funcionar perfeitamente. Mas logo quando mesmo no movimento do rato, o movimento próprio. Se calhar quando reiniciares o computador isso vai ao sítio. Pode ter atrofiado. Já o que estava a dar para ter um vídeo alguma coisa muito certa. Mano. Chewbacca. Ah, ok. One, two, three, two, four, six, eight. What? Come on, Lodi. 11, 6, 12, 8. What's the rest of them? Wie viel wir zusammen haben. Wir haben schon. Wir bringen hier mal Cash and Shield. What? Oh, Chewbacca. Who is that? Chewie! Oh. Oops, Entschuldigung. Oops, sorry. No, it's mine. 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 Tá aqui uma caixa de... Ah, não. No. Keep the bullet. I'm mine. Do not need the bullet. Alguém quer shields? Eu tenho aqui uma caixa de shields. Alguém quer shields? Eu tenho aqui uma caixa de shields. Não, queremos que tenha o dinheiro para a gente comprar o loadout. Porra. Vocês viram o loadout, caralho? Morrem na mesma? Ah, não, mas uma coisa não. Eu não quero... Eles não te deixam levar as armas para a cova. The cash is ours. Yeah. No, Luna, dá dinheiro ou então? Tu. Não sei nada. Tá aí muito dinheiro. Tchau. O que está a disparar? É que achas, ou se tiver? É. É o Patrick. Enemy UAV overhead. What? Papai, não! Olha, tá bom. Enemy UAV overhead! Ah, tem alguém no Geld für eine. Bounty target is up! Munitionskiste? Oh, Milo, compra uma caixa de munição. Acho que era munição? 30 Kugeln habe ich. Our team's in a scuffle here! Ich will nicht. Ah, não vais buscar as munições não, Luna. Ok, para onde é que vamos? Apanhar o gajo? Bora, Luna. Let's do it. Cabalásio na testa. Olha, para aí está a gente. É mesmo? É mesmo? Não queres ir já para ali? Queres já para o meio? É que não me está a apetecer perder já o meu equipamento agora que este é dinheiro todo. Pois, já está. Ah, tchau. Ok. Okay. Já podemos ir embora. You can back. Nice. Kopfgeld ist tot, ist gut. Da sind noch andere. Ist mir egal, ich wollte nur Kopfgeld. Agora que estamos artilhados, podemos ir aos zombies.
Foda-se, os zombies já aparecem no seu, é. Zombies! É, zombies! Zombielândia! Olha, já estou com o bruxedo. Passa o que eu tenho. Não és tu, é o Hugo. Mal. Bem, tu não penses lado esquerdo, a Didi. Mas sempre a tua, pá. Não penses que é só para ti, então. Agora são os gajos que a gente matou lá. Eu acabei de lá matar o outro, que agora tem o bounty na minha cabeça. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, Hugo. Tchau. Olha. Então. Não sei. Oi, sei. Que já andaram? Já. Ah, já percebi. Qual é que é o erro? So, quem é que anda a tirar isso? São vocês ou são os outros? É ela. Não, o CEO usa uma skin com a cabeça branquinha para ser notada. Ela usa as granadas para ser notada. Este equipamento tem a granada. As granadas, pois, sim, está bem. Não sei se sabe que tens granadas, pá. Não, é, pá, estás posso? A mostrá-las. Can I speak, please? No. Eu estou a ficar com a laranja. Estás a ficar com a laranja? Já. Yeah. Quer dizer que eles estão perto. Estou a ficar... Não, agora estou outra vez amarelo, pronto. Nice. Que não te pocket. Este moço sempre havia um problema, para ver se ganhas sempre problemas onde se come. Oi? Deixa eu vir ao gancho. Ali uma festa no, na Superstore. É os zumbis. Hugo, se for, né? Walk to target! Fuck, sniper! Fuck. Estão atrás de nós. Tiraram os shields, meu. Foda-se. Eu não percebo, meu. À distância que eles estão, e fodem-me sempre os três shields. Estás a dizer às vezes que eles estão. Os gajos fazem aqui tiros de sniper a 700 e 800 metros. O que é isso? Eles auto. Um strike. One down. Ok, Patrick. Good bye. What the fuck? Vai dar outro vídeo da fabrica? Foda-se, estou com as armas, caralho. Já lixaram aqui. Já te peço a posição. Vou tentar subir ali ao prédio. Vamos ao que é, isso, né? Eu chego lá acima, pum! Run, Patrick, run! Ok, os velhos pegam os ufos. Enemy UAV overhead. Estás a ver alguém em algum lado, Mila? Não. Estou a usar até os binóculos do Strike, mas não vejo ninguém. Pelo menos os cunhos nas costas. Diz que se houver na Superstore. Oh, foda-se! Ei, what então? The fuck, man? Não consegui ver. Foi um tiro logo para a morte. E só tenho um shield. Anda cá, anda cá, do outro. Pode voo! Do outro lado. Eu vi o laser. O salto está já para a morte, caralho. Não, são horas. Epá! Onde é que tu foste, mulher? Eu fui a fugir das bombas. Para onde é? Lá para a frente, estás com o CV, vais para o pé dos inimigos. Não acertei ninguém. Isto andas a jogar com o CV, está a fazer mal, tá. Não é nada disso. Pois não.
mandas granadas, enganas nas teclas, tiras para o meio dos inimigos. O meu equipamento tinha a granada, não tinha o cenário. One down. Okay. Kannst du mal bitte markieren, damit wir überhaupt wissen, wo sie sind? Hab ich doch. Jetzt hab ich doch gesagt, hier ist one down. Ah, da, wo man nicht mehr Marke ist. Okay, alles klar. Ja. Estamos no prédio ao lado, meu. Sim? Pois, mas eu mandei falar strike. Sabias isso, tinhas-me dito, não sabias? Até eu disse. Estão do outro lado. Shield down. Shield break. Down. Ah, fuck. Eu não percebo, mandei para lá strike, não fez nada, foda-se. Eles estão a levantar o gajo. Oi? Através da chapa? Another down. Eu mesmo, se calhar. Oh, foda-se, mal vim, caralho. Down. Down. Fazer reload. Melhor. Outra de mim. Mata-se, caralho, meu. Isto não mudou de arma. Foda-se, demorou um colhão de tempo a mudar. Isto hoje está. Está bonito. Um hat mich getötet, um hat mich getötet. Da ist nur noch einer, der steht. Conseguiste tu? Ele fugiu. You're up next, mate. Get ready. Não sei o que descer. On the next, ok. Let's see. Ein getötet, einer Frontshot noch. Aber der hey, Pistol. Fuck. Ay, motherfucker. Motherfunkers. Oh, schon wieder Shotgun. What the fuck? Ja, yeah, Shotgun. Vê se apanho as minhas merdas. Oh, deixa estar quieto. Eles são dois. Gas is moving in. New safe zone located. É como apanho as minhas merdas, caralho. Eu apanhei a tua baixa, aliás, não sabia se voltavas. Voda-se. Shield break. Eu também. Foda-se. What? What the f... Esse jogo tá bonito. Foda-se. Eles são mestres. Truck. Seja mais próxima. Acho que é longe para já. É no hospital. Foda-se, já estou a levar tiro, meu. Foda-se. Vamos lá.
Who's the man? Who's the man? You. Estavas a bater de onde? Desculpa lá. Era lá do prédio. O que é que achas? Uou, eu estou a bater também. Eu não percebo, meu. Mas é que eu se levo mais um morro já que eu não tenho os shields nenhum. Foda-se. Toma pelo menos um. Ok, eu esqueço. Não, eu comprei. Eu tenho dinheiro para comprar aqui uma e para... O gajo até deve ter ficado paneleiro dos olhos. Olha o gás, olha o gás. Calma, Luna. Olha o gás. Cachos. Olha o gás. Ammo box. Daqui ammo. Mark some gear. Bora lá. Yeah. Olha, tão bom. Só falta mais duas merdinhas para ser top. Where are you, Luna? Enemy soldier incoming. Dead. What? Get inside. Shield, ammo, weapons. Sexy nurse. Olha, agora só falta mais um. One inside, caralho. Puta de sorte, meu. Caralho. Era sorte a mais. Epá, eu não percebo, meu. A puta das miras vai direito à cabeça, um gajo cai e acompanha o corpo no chão. Eu não percebo. Please disregard. Acknowledge waypoint. Cancel lab. Single shooter. Oh, Biden. You know, I know. Target ID'd. Oh, Lodi, come on. Friendlies are in the safe zone. Nine blocks. This is kind of the end. What the fuck? DJ. Du hast gerade angeschossen? Nee, aber hier oben drauf. Move here! Da kommen welche. Wo? 40 Meter. Wozu? Für Backtrack. Oder doch nicht? Nee, ist doch nicht. I won in a way. Oh. Run, Forest. Run, Forest, run. You are a coward. I have the best gun. I am a coward. Game. I'm a live coward. Are you? Sure. Still alive. I wait for Logan. Better. Yeah. Make a bow. You have a tree there. Make a bow. I am a tree. I am a tree. Da, 49 Meter. Ja, ist mir egal. Ich hab keine Waffen. I am a bush. I'm bush.
George Bush? George W. Bush. Movement. What the fuck, the cones? Fotos meta. Ladbox. You're going to die, you're going to die. Olha, são dois, cuidado aí. Kill, Patra, kill. Back, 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 back. Poison down. Foda-se, a merda parece o... Minecraft. Ih, cheater. Aid station marked. Oi? What the fuck? You've had worse. From behind. Oh, ainda faltam 34 gajos, meu. Foi uma merda. Já chega por isso. Thank you.
I'm gonna go get some more.
No.
Hello.